Beleza, galera? Aqui é Canevó e esse é Star Citizen Brasil, o seu canal de conteúdo do jogo que irá revolucionar a história dos games. Para os novos visitantes e os inscritos do canal Extreme Gaming, convido a todos a se inscreverem no novo canal com conteúdo 100% focado em Star Citizen. E com relação aos vídeos postados em Extreme Gaming, serão todos repostados aqui. Porém, por ser um canal dedicado apenas em Star Citizen, todos os vídeos ficarão em playlists abordando o tipo de cada vídeo, facilitando assim a sua busca. Sugestões e dicas irão ajudar muito o canal. A ideia inicial será em ter uma playlist para os vídeos em geral, outro para as naves e, por fim, um para as publicações oficiais. Isso mesmo, vou, à medida que sair as novidades interessantes de Star Citizen, trazer o resumo rápido porém completo de tudo que rola no universo de Star Citizen. E aí? Prontos para embarcar nessa jornada? Se sim, não esqueçam de dar o seu like, sua contribuição ajudará muito na divulgação do canal. Fim da transmissão.